Palavras que o Senhor dirigiu a Jeremias. Escuta os termos desta aliança e comunica-os aos judaítas e aos habitantes de Jerusalém. Dize-lhes: assim diz o Senhor, Deus de Israel: maldito aquele que não acatar os termos desta aliança, que eu impus a vossos pais, quando os tirei do Egito, daquele forno de ferro. Abre aspas, obedecei-me e fazei o que vos mando, assim sereis meu povo e eu serei vosso Deus. Assim cumprirei a promessa, eu serei vosso Deus, fecha aspas, assim cumprirei a promessa que fiz a vossos pais de dar-lhes uma terra que mana leite e mel. Hoje é um fato. Eu respondi, amém, Senhor. E o Senhor me disse, proclama estas palavras nos povoados de Judá e nas ruas de Jerusalém. Escutai os termos dessa aliança e cumpri-os. Eu recomendei a vossos pais quando os tirei do Egito e até hoje repeti minhas recomendações. Obedecei-me. Eles não escutaram nem deram ouvidos, mas cada um seguia a maldade de seu coração obstinado. Por isso fiz cair sobre eles as maldições da aliança, pois não fizeram o que eu lhes mandava. O Senhor me disse, judaítas e habitantes de Jerusalém se conjuraram para voltar aos pecados de seus antepassados, que recusaram acatar meus mandamentos. Seguem e servem deuses estrangeiros. Israel e Judá romperam a aliança que estabeleci com seus pais. Por isso, assim diz o Senhor, eu lhes enviarei uma calamidade que não poderão evitar. Eles gritarão a mim e eu não os ouvirei. Então os povoados de Judá e os habitantes de Jerusalém irão gritar aos deuses aos quais queimavam incenso, mas eles não poderão salvá-los na hora da desgraça. Tinhas tantos deuses quantos povoados, Judá. Fizeste tantos altares quantas ruas, Jerusalém, altares para oferecer sacrifícios a Baal. E tu não intercedas por este povo, não supliques aos gritos por ele, pois não escutarei quando me invocarem na hora da desgraça. O que procura minha predileta em minha casa? Executar suas intrigas? Poderão os votos e a carne imolada afastar de ti a diversidade, para que celebres isso com gritos estrepitosos? O Senhor te chamou oliveira verde de fruto excelente. Se lhe ateia fogo, seus ramos se queimam. O Senhor dos exércitos, que te plantou, pronuncia uma ameaça contra ti, pela maldade de Israel e de Judá, que me irritaram queimando incenso a Baal. O Senhor me ensinou e me fez compreender o que eles faziam, também teus irmãos e tua família. Teus irmãos e tua família são desleais para contigo. Também eles te caluniam pelas costas. Não confies, mesmo que te digam boas palavras. Eu, como cordeiro manso, levado ao matadouro, não sabia dos planos homicidas que tramavam contra mim. Abre aspas. Cortemos a árvore em seu vigor. Arranquemo-la da terra dos vivos, que seu nome não seja mais pronunciado, fecha aspas. Mas tu, Senhor dos exércitos, julgas retamente, sondas as entranhas e o coração. E a ti confiei minha causa, que eu consiga vingar-me deles. Tu me examinas, Senhor, e me conheces. Tu sabes qual é a minha atitude contigo. Afasta-os como a ovelhas de matança, reserva-os para o dia do sacrifício. Assim sentencia o Senhor contra os habitantes de Anatote, que te procuravam matar, dizendo-te, abre aspas, não profetizes em nome do Senhor se não queres morrer pelas nossas mãos,
Fecha aspas. Assim diz o Senhor dos Exércitos: eu lhes pedirei contas, seus jovens morrerão pela espada, seus filhos e filhas morrerão de fome, e não ficará nenhum resto deles no ano das contas, quando eu enviar a desgraça aos habitantes de Anatote. Ainda que tu, Senhor, tenhas razão quando discuto contigo, quero propor-te um caso. Por que prosperam os perversos e os traidores vivem na paz? Tu os plantas, se enraizam, crescem, dão fruto. Sim, tu estás perto de seus lábios e longe de seu coração, pois dizem, abre aspas, ele não vê nossas andanças, fecha aspas. Se te cansas correndo com as crianças, como competirás com os cavalos? Mesmo que em terra tranquila te sintas seguro, que farás na mata do Jordão? Abandonei minha casa e renunciei à minha herança. Entreguei o amor de minha alma em mãos inimigas, porque minha herança se voltara contra mim, rugindo como leão feroz. Por isso a detestei. Minha herança se havia tornado um leopardo, e os abutres giravam sobre ele. Vinde, feras selvagens, aproximai-vos para comer. Entre tantos pastores, destroçaram minha vinha e pisotearam minha parte. Converteram minha porção escolhida em deserto desolado. Deixaram-na desolada, deserta. Que desolação! O país todo desolado e ninguém se importava. Por todas as dunas da estepe chegaram bandoleiros. Porque a espada do Senhor devora de ponta a ponta, e nenhum ser vivo fica incólume. Até quando fará luto a terra e se esgotará a erva do campo? Pela maldade de seus habitantes fogem os animais e as aves do céu. Semearam trigo e colheram espinhos, ficaram cansados inutilmente. Que miséria de colheita! Por causa da ardente ira do Senhor. Assim diz o Senhor a todos os habitantes maus que tocaram a herança que eu presenteei a meu povo Israel. Eu os arrancarei de seus campos, arrancarei daí os judaítas. Depois de arrancá-los, voltarei a compadecer-me deles e a levar cada um para a sua terra e sua herança. E se aprenderem o costume do meu povo de jurar por meu nome, abre aspas, pelo Senhor, fecha aspas, como eles ensinaram o meu povo a jurar por Baal, então se estabelecerão no meio do meu povo. Mas a nação que não obedecer, eu a arrancarei e a destruirei. Oráculo do Senhor. O Senhor me ordenou, vai, compra um cinturão de linho e coloca-o na cintura, sem que a água toque nele. Conforme a ordem do Senhor, comprei o cinturão e o pus na cintura. O Senhor me ordenou de novo, pega o cinturão comprado que cingiste, vai ao rio Eufrates e esconde-o aí, nas fendas de um rochedo. Fui e o escondi no Eufrates, segundo a ordem do Senhor. Passados muitos dias, o Senhor me ordenou, vai ao Eufrates e recolhe o cinturão que te mandei esconder. Fui ao Eufrates, cavei onde o havia escondido e recolhi o cinturão. Estava gasto e não servia mais para nada. Então o Senhor me dirigiu a palavra. Assim diz o Senhor, do mesmo modo desgastarei o orgulho de Judá e o orgulho desmedido de Jerusalém, desse povo que se nega a me obedecer, que age obstinadamente, que segue deuses estrangeiros e lhes presta adoração. Serão como esse cinturão imprestável. Como o cinturão adere à cintura do homem, assim cingia a mim judaítas e israelitas para que fossem meu povo, minha fama, minha glória e minha honra, oráculo do Senhor, mas não obedeceram. Tu lhes dirás o seguinte, assim diz o Senhor, Deus de Israel, abre aspas, as vasilhas se enchem de vinho, fecha aspas, eles te responderão, como se não soubéssemos que as vasilhas se enchem de vinho? Tu lhes replicarás, assim diz o Senhor, eu mesmo encherei de embriaguez todos os habitantes do país, os reis que se sentam no trono de Davi, sacerdotes e profetas e todos os habitantes de Jerusalém. Eu os farei chocar-se uns com os outros, pais com filhos, oráculo do Senhor. Nem piedade, nem perdão, nem compaixão,
me impedirão de destruí-los. Ouvi, atenção, e não sejais soberbos, pois fala o Senhor. Confessai-vos diante do Senhor vosso Deus, antes que escureça, antes que tropecem vossos pés pelos montes e à meia luz, e se converta em trevas escuras a luz que esperais. E se não escutardes, chorarei às escondidas vossa soberba, meus olhos se desfarão em lágrimas, quando levarem o rebanho do Senhor. Dize ao rei e à rainha mãe: sentai no chão, porque caiu de vossa cabeça a coroa real. Os povoados do Neguebe estão cercados, ninguém rompe o cerco. Judá inteiro marcha para o desterro. Para o desterro, sem faltar um sequer. Ergue a vista e olha-os vindo pelo norte. Onde está o rebanho que te confiaram? O que dirás quando te falar a nata de tuas ovelhas, os que havias educado para te governarem? Não sentirás dores como a parturiente? E se perguntas por que te acontece tudo isso, por tuas muitas culpas te levantam as vestes e te violentam os tornozelos. Pode um etíope mudar de pele ou uma pantera de pelo? Também vós podereis emendar-vos, habituados que sois ao mal? Eu os espalharei como palha arrebatada pelo vento da estepe. Esta é a tua sorte, minha paga por tua rebelião. Oráculo do Senhor. Porque me esqueceste, confiando na mentira. Também eu te levantarei as vestes pela frente e se verá a tua vergonha. Teus adultérios, teus relinchos, teus pensamentos de fornicação. Sobre as colinas do campo vi tuas abominações. Ai de ti, Jerusalém, pois não te purificas. Até quando adiarás?